Aí, aí, quem tá vindo aqui, Samuquinha? Transcastelo! Olha lá, já piscou ali, Samuquinha! Transcastelo Turismo, olha lá, Samuquinha! Buzinou o carrinho! Olha a máquina aqui, ó! Transcastelo, ó, meu amigo Zé Luiz ali! Show! E meu amigo Gasparzinho aí no carro, Samuca! Aí ele aí, ó! Aí, ó, o Jardel! Meu amigo Jardel e meu amigo Gasparzinho! Aí, Jardel! Aí, Gasparzinho! Aí, ó! E aí, garoto, beleza? Alegria! Aí sim, hein? Eita, os meninos ali são aqui, já estão inaugurando a camiseta lá, ó! Olha lá, meu amigo Gasparzinho ali, ó! Ah, show, dó! Valeu, boa viagem! Valeu, Jardel! Valeu, Gasparzinho! Aviões e ônibus é o que liga, hein? Transcastelo é o que vai ligando aí, ó! Show, hein? Boa viagem aí, meu amigo! E eles adquiriram aí a camiseta do aviões e ônibus, hein? Tá qualificado aí, ó. Meu amigo Gasparzinho e meu amigo Jardel. Valeu! Quero mandar um abraço para o meu amigo de Ipuã, Alex Ramo. Alô, Alex Ramo. Vai pra você, garoto. Top, hein? Não, acho que é os meninos do JL, né? Só cuidado com a mão aí. É ele mesmo, sabe o que? JL Turismo chegando. Show, quero mandar um abraço para o meu amigo Pablo e meu amigo Jansen e o James, sabe o que? Top, hein? JL, tu é o que vai ligando. Piscou ali, sabe o que? Show, hein? São Paulo, Maranhão, Samuquinha. Vai embarcar aqui, meu amigo Josenil. Vai aqui pro Maranhãozão, hein? Quero mandar um abraço para o meu amigo Maranhão, QRA aí, o que quer, né, Samuquinha? Meu amigo Josenil vai embarcar na nave aí, ó. JL Tour São Paulo, Maranhão. É o que vai ligando aqui, ó. E aí, menino? E aí, garoto, beleza? Olha lá. Beleza, hein? Você é o? Juraci. É, o JL aí, hein? Juraci e o Alves. É isso aí, galera. Já queria mandar um abraço pra galera aí na nave, hein? No comando aí, meu amigo Juraci. O Mikael e o Alves, Samuquinha. JL Turismo. Valeu! Olha a nave. Valeu, Alves. Valeu, Mikael. Valeu, Juraci! Bateu certo ali, hein? JL Turismo, Samuquinha! Show, hein? São Paulo, Maranhão é o que vai ligando aí, ó. E um abraço para o meu amigo Josenil aí, ó, na nave aí, ó. Embarcou aqui. Colega meu demais aqui. Trabalhando na mesma equipe. Valeu, abraço para o meu amigo Keké, alô Keké, aí no Maranhãozão aí, ó. É o que liga, hein? Boa viagem para vocês. Valeu. Olha o G8 lá atrás, Samuquinha. Lá em cima? Aham. Não, já era, desceu a rampa. Salve, salve quem tá chegando ali! Minha amiga Mariana! Mariana QRA Sonequinha! E meu amigo Marcelo! Tô de olho, Samuquinha! E o meu amigo Rodolfo, QRA é o Urso! Minha amiga Mariana! Adesso Turismo chegando aqui! Olha a mão aí, Samuquinha!
Olha a nave aqui, ó. A Adesul Turismo é o que vai ligando, Samuca. Olha a nave. Show! É o que vai ligando aqui, ó. Olha lá, viu aí, então? Top, hein? Show! Legal, hein? E aí, Mariana? Aí, ó. Show, hein? Show, hein? É, garota, beleza? Show, show. Olha o Marcelo, tô de olho aí, ó. Olha o Jurema aí, ó. Que é o Malvadão. Olha o Carlão aí, ó. É, Carlão. Olha lá. Você é o? Rodolfo. Rodolfo. Ah, urso. Eita! Um abraço aí, Samuquinha, para o meu amigo Malvadão. É o QRA, hein? Malvadão da pista, vai pra você. Um abraço para o meu amigo Carlão também aí. E o meu amigo Urso, Samuquinha, no comando aí, hein? Os caras é show, viu? Os caras é show. É aviões e ônibus, é o que liga. A equipe toda. Alô, Mariana Divulgação. Mariana Divulgações é o que liga aqui no Adesul Turismo aqui, ó. Equipe toda aqui, Samuca. Valeu, boa viagem pra vocês. Show! Paradiso LT1000G7. Olha lá, tá aqui, ó. Valeu, malvadão da pista. Valeu, urso. Show, abraço a todos vocês, valeu, Mariana. Mariana Divulgações aí no Ceará, hein? É o que liga, hein? Garota aí é show. Valeu, Jurema, um abraço pra você. Jurema que adquiriu mais uma camiseta aqui, aviões e ônibus. Top, hein? Vou embora. Aí, ó, quem tá aqui, meu amigo? É o Pikachu, é o Ludiel, é o homem, é o que liga, hein? É, garoto, beleza? Mais uma vez, satisfação, viu? Fechando aqui com esse cara aí, que é pai, ó. Esse cara é show, hein? Vou vestir a minha logo amanhã e fazer um vídeo aí pra galera aí, beleza? Valeu, meu amigo Ludiel. É aviões de ônibus, Castelo Turismo é o que liga, hein? Satisfação mais uma vez, viu? Obrigadão, hein? Valeu. Aí, Samu, com a nave. Castelo Turismo. Valeu, meu amigo Pikachu. Top, hein? Ali tem ando atrás ali, ó. Pikachu. Um abraço para o Carlinho. Alô, Carlinho. Alô, Mayara. Um abraço para você, viu? Olha a máquina aí, ó. Valeu, São Paulo Castelo no Piauí, hein? Galera show aí, ó. Top, hein? Vou embora, é aviões e ônibus, Castelo Turismo, é o que liga, hein? Passou aqui, hein? Olha, eu consegui, hein? Filmar ele, hein? Olha o Dedezão, hein? Quatro eixos, hein? Valeu! Esse é inédito, hein, Samuquinha? Florida Tour. Carro inédito aqui, hein?
bonitão, hein? Faria Doa, é, corrigido aí, galera. Faria Doa, vazou por aqui. Top, hein? Faria Turismo é o que vai ligando. São Paulo aí é o destino, hein? É o sentido. É um buscar, Sabuquinha. Será seu curtinho? Tá atrás dos caminhões ali, tá aparecendo do meu amigo Curutinho Turismo. Vai ultrapassar! Piscou ali, Samuquinha, piscou! Show, buzinou! Curutinho Turismo! Show, hein? Ficou escondido ali atrás dos caminhões. Mas deu pra pegar ali, hein? Pedacinho. Alô, Júnior, um abraço pra você, Júnior. Minha amiga Terezinha aí, curtiu o turismo. Top, hein? A máquina lá. Valeu! Olha o helicóptero que chegando em São Joaquim. Top, hein? É, top, hein? O Robson. Ele tá indo pro aeroporto que eu tô olhando na câmera. É. Oi, vai pra Goiânia. Ele tá odiando. Ó, oh, tá vindo ali, hein? Vamos ver quem que é inédito, hein, Samuca? Solução, Samuquinha. Era o ex-Gugel, né? Olha lá o Gesão. É, 2020, hein? Solução. Carro inédito, hein? Vai. Olha o catedralzão. Quero mandar um abraço nesse vídeo, Samuquinha, para o meu amigo. É o Ricardo aí da Catedral, sabe o que? O diretor aí da Catedral, hein? Top, hein? Vai pra você, garoto! Real Expresso! Aonde? Do lado de lá! Vamos lá! Olha a outra nave aqui! Olha o Real Expresso, dois ônibus na sequência. Esse é o tradicional, hein, Samuquinha? A nave! Passou o G8, mas não deu pra filmar. Real Expresso! Passou por aqui, hein? Show! Vamos embora a nave ali, hein? Essa nave aqui tá bonita, hein? Disco ali, Samuquinha! Show, hein? Ó, bateu seta. Vamos. Olha aí, Samuca. Ó, Preta Turismo. Bateu seta. Valeu, Júnior. Um abraço para o meu amigo Júnior, Preta Turismo. Show. Valeu, meu amigo Júnior, Preta Tu. É o que liga, hein? Show, Samuquinha. E ônibus é o que vai ligando, hein? Um abraço pra vocês. É o Catedral, Samuquinha. Mais um Catedral na sequência. Show, hein? Esse vídeo vai para o meu amigo Vandir, Samuquinha. Parou aqui, ó, em São Joaquim da Barra. Vandir aí que é líder do TikTok, o cara é show. Olha o Catedral. Show. Vou embora ali, hein.
motorista não viu a gente, mas tá registrada a nave aí, ó. Valeu! Vai embora, hein? Aí, meus amigos, Orlando e Caleão, Samuquinha. De Imperatriz. Valeu! De Imperatriz no Maranhão para São Paulo, Samuca. Show, hein? LDzão, hein? Vamos ver, foca. Aquele 4-8 era de quem, vai? Valeu, meu amigo Orlando. Valeu, meu amigo Caleão. Show, hein? De Imperatriz do Maranhão para São Paulo, Samuca. Vamos embora, hein? Portal Tour. É o que liga, hein? Olha o catedralzão, hein, Samuquinha? E é o New G7, hein? Olha o catedralzão. Show! Deu tchau! Catedral Turismo! Os motoristas ali deu tchau ali pra gente! Show, hein? É o G7! É o quinto catedral, né, Samuquinha? Catedral aqui tá bem movimentado aqui, viu? Olha lá o portal subindo lá, ó. Vou embora. Olha lá, ó. Portal. Top, hein? Valeu, galerinha! Olha o G6ão! Ideal Turismo, top, hein? Quase que eu não consegui filmar a nave, hein? Samuquinha, o desenho dele parece que era um... É. O desenho do coi, né? Pegando de Paraná e Goiânia. Ah, Moreira, né? É. E era o ex-Moreira. Top, hein? Ideal Turismo, top demais. Aí eles aqui! Show! Vale Service! Corre lá, Samuca! Lá, piscou! Show, hein? Aí o carrão, vou descer ali, hein? Ó a máquina! Da hora, hein? Olha o Alexandre aqui, cara! Aí, ó! E aí, garoto, beleza? Satisfação aí, hein? Olha os meninos aí! E aí, garoto? Você é o? Tá bom! Du! É o Du? Ah, Uba, nós compramos seu serviço. Ah, é? Oh, legal, hein? Show, do. Aqui, sabe o que, meu amigo Alexandre Marques e banda Oba Oba Samba House, sabe o que? É top, a equipe inteira aí, ó. Valeu, Alexandre. Show. Vale Way. Top, hein? Bateu seta lá, Samuca. Um abraço à banda Oba Oba Samba House, né, Samuquinha? Que fez um showzão aí em Minas. Tiremos foto com a galera toda aqui, hein? Galera super linda. Valeu, Alexandre Marques. Top demais, é aviões e ônibus, é o que liga. Um abraço para a página aí, Samuquinha. Comandantes Brasil, um abraço. Um abraço a todos vocês. Valeu! Banda Oba Oba Samba House. É o que liga aqui do canal Aviões e Ônibus. Um abraço a toda a equipe aí. Tirou foto com a gente, hein? Valeu, Alexandre. Tudo de bom. E é o novo, hein? Finalizando o vídeo de hoje, Samuquinha. Se você não é inscrito, inscreva-se no canal, deixa o like, deixa o comentário. Compartilha com sua família.
Deixa a hashtag eu quero uma camiseta aviões e ônibus. Olha os meninos lá em cima. Show, hein?